Tá me escutando? É você. O pai da criança. Criança? Peraí, tá falando da Rose? Ela tá aqui? Rose! Rose! Isso. Ela corre um grave perigo. Desde que a mãe Miranda trouxe ela pro vilarejo, as trevas nos dominaram. Tá falando do quê? Dos monstros? O sino do castelo prenuncia o perigo. Eles estão vindo. Não, peraí. Cadê a Rose? Quem é a mãe Miranda? O sino toca por todos nós. Eles estão voltando de novo. A Rose está aqui? Pelo visto, leva ao castelo.
Ok. Machuca a gente. Oh, calma. Eu não vou fazer isso. Tô feliz de achar alguém normal. Tem algum outro sobrevivente? Não. Estão todos na casa da Luísa. E ela não responde. Fecharam o portão. Shh, filha. Ele é um forasteiro. Oh. A gente está exposto aqui. Seu velho consegue andar? Silêncio. Tem que ter uma entrada. Fiquem aqui, em silêncio. E não se mexam até eu abrir os portões. A gente tem que fazer alguma coisa rápido. Se a gente não se apressar, vão